Olá, meus amigos, minhas amigas, como é que vocês estão? Tudo bem? Iniciando a nossa série aqui, ó, pelos caminhos dos Andes, né? A viagem que fizemos para o Peru, nosso país vizinho aqui. Uma viagem sensacional, muito bacana. Visitamos Machu Picchu, Laguna Maitá e vários outros locais turísticos lá. Foram 8 dias assim sensacionais, um tempo maravilhoso, tudo certinho, tudo bem. Essas imagens aí são do aeroporto de Guarulhos, lá já tínhamos passado pela imigração, né, Polícia Federal, que negócio de mala, né, check-in, essa coisa toda, estava ali não, já não, para entrar no avião aí. Mas o que que aconteceu no dia de viajar? Ia viajar, tinha saído aqui da minha cidade às 19 horas para São Paulo, pegar o avião de madrugada. Olha o que que aconteceu aí, ó. 2 horas da tarde eu estava lá no hospital tomando soro. Por quê? 2 horas, às 19 ia sair para São Paulo. Aí ó, positivei para dengue. É mole, né? Mas deu para fazer viagem, foi tudo tranquilo. Foi tranquilo para quem tava com dengue, né? Chegando lá no aeroporto, apesar de a gente ter comprado as passagens todos no mesmo momento, dividiu em dois grupos. Eu não sei bem a razão disso, né? Então, Lúcia e Isabela estavam no grupo 4 e nós no grupo posterior, né? Que é a forma que vai fazendo o embarque, né? Vai chamando os grupos, né? Claro que quem é chamado na frente são aqueles premiums, né? Que, né, usuários, que, né, tem uma preferência lá em várias situações, inclusive no embarque, né? Aí pegamos o ônibus, né? Entramos no ônibus porque o nosso avião estava lá do outro lado do aeroporto, né? A gente estava no terminal 3 e sei lá onde que o avião estava, sei que estava longe. O ônibus nos levou até o avião e marinheiro de primeira viagem que sou, fui registrando tudo, fui filmando, foi uma experiência bem, bem bacana mesmo, né? Na hora de entrar no avião, né, confusão, o avião estava absolutamente lotado, lotado, né? Esse voo era de Guarulhos para Santiago do Chile, né, porque não tem voo direto do Brasil para Cusco, não tem. Então você tem que pegar ou para Santiago do Chile ou para Lima, né, capital do Peru, e depois um outro avião, né, para Cusco. E esse voo de São Paulo para Santiago estava lotado, lotado, foi uma confusão. Aqui eu cortei as imagens, foi bem demorado, sabe? Na hora que você entra no avião, gente passando pra lá, porque tava entrando pelas duas portas, né? A porta de trás e a porta da frente. E é uma confusão, e coloca a mala, e não cabe mala, porque a minha mala mesmo de mão, de bordo, teve que ser despachada, né? E tem gente que insistia pra entrar com a mala, e não tinha onde enfiar a mala, e tinha que despachar a mala dentro do avião. Foi uma boa confusão lá, né? Afinal, deu tudo certo. Essa parte aqui a gente já está taxiando, né? Aquele movimento para o avião pegar a pista de decolagem, né? Aqui já acelerando, ó. Foi bem bacana, foi uma experiência interessante. Eu que nunca tinha voado, né? Sabendo, a gente tava perto da asa aqui, bem perto da turbina do avião. Faz um barulho bacana, né? E o avião ganha velocidade muito rápido, né? E eu achei que a decolagem era algo assim que o avião descolava devagarzinho, ia subindo, não. Na hora que dá o ponto lá, acho que o piloto puxa lá o manche, mas ele sobe de uma vez, mas sobe assim, te jogando pra afundar na poltrona, assim, né? Aí esse momento aí, ó. Muito legal, gostei da experiência. Apesar da gente estar tenso, né, pela inexperiência, né? Vocês viram que decolando o tempo estava bem fechado, bem, bem fechado mesmo, né, lá em Guarulhos, né? Aí em altitude ficam as imagens bem mais interessantes, né? O céu azul, né, quando está por cima das nuvens, e paisagens lindíssimas, né? Não, só
Quem foi sabe como é, né? Como é bacana, como é legal, né? Na hora de passar pelos Andes, o piloto, né, já avisou que ia ter turbulência, como é normal, mandou todo mundo colocar cinto e sentar, né? Teve turbulência, mas correu tudo muito bem. Aqui nessa parte, né, já chegamos, estamos no Chile, já íamos embarcar e aconteceu um incidente lá, bem na hora lá de entrar no avião. Vou deixar aqui o diálogo nosso ali no momento para vocês acompanharem. Olá. Ai, sim. Espera. Olá. Permiso, lo voy a embarcar primero. Sí. Luciano, sí. Amiga, se desmayó la señora. Sigue embarcando tú, yo voy a hacer. Luciano, pase, por favor. Por acá. ¿Listo? Ok, pase. Gracias. Hola. ¿Ficou alguma coisa? Não, a mulher desmaiou na fila, viu? Desmaiou? É. Nossa, nem vi isso não, ué. Cadê? Ali. Ah, ali, né? Correndo ali. Jesus. A mulher desmaiou na fila, viu? Eu ouvi que tinha alguma coisa, mas eu achei que, sei lá, pai. Eu tava olhando só pra você, né? Não é. Mas pode ser, né? Pode ser, né? Pode ser. É porque ali é a hora que entrou, né? É o pânico, né? A síndrome do pânico, né? É. Crise. Se entrar nisso, né? Existe cultura ocidental oriental. Eu falo muito dos cabelos, que eu acho que se um dia que a gente for pra esses lados, assim, Indonésia, China, Oriente Médio, deve ser um choque de cultura, assim, maior, assim. Eles estão passando muita alimentação. É, isso aí deve ser louco. Índia, eu falei com a Bela, não tem vontade nenhuma. Tipo, tenta buscar só alimentar, assim. Qual que é o acento mesmo? É 25, 26 também. Ó. Ah, é o mesmo? É, viu? É, 24 mesmo. 25, 24. Aqui nesse embarque em Santiago, né? Do Chile para Cusco, né? Completamente diferente de São Paulo, né? Tudo tranquilo, sereno, né? Que o avião não estava lotado, né? Acho que estava, sei lá, nem na metade da lotação dele. Aí foi tudo muito tranquilo, sereno, como se esperava, né? Tá aí os comissários, né? E comissários estão ali dando assistência pessoal, auxiliando. Foi super, super tranquilo o embarque ali em Santiago. De Chile. Ali? Não, será que tá liberado? Já tá liberado, né? Vou conferir. Ah. Parece o mesmo avião. Acho que eu vou pôr. Ah, não é o mesmo não. Muito menor. Menor? É, tinha muito, sim, mais espaço pra trás, né? Deixa eu ver. Você colocar não... a mochila aqui? Você não quer botar a sua aqui em cima, Lúcia? Aqui tá o celular. Eu acho que não pode. Não pode. Ah, não pode? Não, acho que não pode. Mochila aqui. Aí, embaixo. Aqui só se for case, mochilão. Mas aí pode pegar e despachar ela aqui, é, assim, de ah, tá. Você quer ficar no meio, cara? Não, não. Ainda bem que a gente escolheu esses assentos, eu tava pensando nisso. Botar, né, aquilo acribeu, né? Aqui uma visão, né, do aeroporto de Santiago, né? O avião ainda parado, né? Então, momentos antes de começar a taxiar. Aqui já rolando para fazer a decolagem, né? No mesmo dia, é o segundo voo da vida. É assim. Já não sou mais marinheiro de primeira viagem, né? Decolagem tranquila, serena também, né? Chile para Cusco, um grande percurso faz sobre o Oceano Pacífico,
bem perto da costa, né, do litoral, mais em cima do Pacífico. Nesse momento aí a gente estava em cima do Pacífico, só que não dá para ver nada, né? Tava fechado de nuvens para baixo. Aterrizamos em Cusco sem problemas, sem nenhuma alteração, saída totalmente tranquila, né? Uma maravilha. A equipe aí de bordo muito simpática, solista, bacana mesmo. Aí chegamos lá no aeroporto de Cusco, um aeroporto assim bem, bem sem recurso, bem diferente, né, de Guarulhos e do Chile, né? O Chile é um aeroporto enorme também, né? Lá em Cusco parece uma rodoviária, sabe, assim, um pouco precário, assim, um pouco desorganizado também, né? Vocês vão já entender por que eu estou dizendo isso, né? Tá todo mundo saindo ali, saiu todo mundo em fila, e estava uma pessoa do aeroporto conduzindo o pessoal lá, conduzindo, né? Vem cá, todo mundo aqui, ó, tá uma pessoa na frente lá conduzindo, né? Está esparramado aqui meu grupo aqui, mas não, né? tá indo, né? Descendo, vai lá, vem cá, não sei o que, né? Todo mundo que estava no avião está seguindo ali. Quando vê a moça lá em cima, funcionário do aeroporto, aquela lá de os laranjas, falando, tá errado, em espanhol, né? Não é por aí não, não sei o quê. Aí ela começa a conversar os gritos com a outra lá embaixo, fala, não, tem que passar por aqui, para não sei o quê. Final das contas, manda todo mundo voltar. Não era para descer, era para subir. Não era pra subir todo mundo de volta. Você pensa que acabou a confusão? Acabou, não. Vamos voltando, então. Mandou ir por lá, né? Vamos por lá. Tá ali o avião que nós chegamos, ó. Paradinha ali, tal. Aí estamos voltando, todo mundo voltando, né? Ah, vai entrar aqui? Nossa, mas aqui tá fechada a porta, não tem acesso. Não, é por lá mesmo, pessoal. Volta todo mundo. Parece quadrilha, né? Caminho da Roça. Olha a cobra, vira pra cá. É mentira, vira pra lá. É, foi. Uma das contas foi divertido, mas é. O aeroporto é bem precário, né? Bem. Né? Poucos recursos aqui, né? Poxa, né? O caminho de sair tem que ser sinalizado. Às vezes as pessoas vão sem precisar ninguém guiar. Acho que é normal de qualquer aeroporto, né? De qualquer lugar. No final das contas deu tudo certo. Nos próximos vídeos, né, vou começar a mostrar, né, as atrações da cidade, né, os lugares que nós fomos. Eu consegui em todos os passeios, apesar de estar com dengue, mas eu não estava bem, né, pessoal? Não estava, né? Não teve dengue, já sabe como é, né? Então vocês vão ver que eu não falava durante os vídeos. Eu não falei em vídeo nenhum, não fiz aquela narração que eu costumo fazer, porque absoluta condição física, eu tava ali indo pros passeios e um esforço, né? Aí, ó, nesse trajeto aí tem uma parte lá, você vai lá pra fora, pra depois entrar de novo no aeroporto, bem estranho, viu? O aeroporto de Cusco ali é estranho, viu? Então, vocês vão ver nos próximos episódios que as narrações vão ser em off como essa aqui, né? No pós-produção eu entro pra fazer uns apartes, algumas coisas assim, porque eu não estava em condições, não estava bem não. Às vezes a gente tinha que acordar 3:30 da manhã para fazer um passeio tipo Machu Picchu. Você tem que pegar uma van, pegar um ônibus, pegar um trem, pegar outro ônibus para chegar em Machu Picchu. São 5:30 para você chegar em Machu Picchu. E eu já acordava sentindo mal, ó, passando mal, mas deu tudo certo. Acompanhando os próximos episódios, pessoal. Um grande abraço. Não deixe de assistir aí pelos Caminhos dos Andes. Ali, tá, lá, das três, do meio.